Estão cá, cá para tu. Estão cá, cá para tu. Já queria ir ter isto mais o cliente. Isso não é cá, curioso, está estudado. Sim. Vamos ver aí, vamos ver se é que ele ganha. Leia short. Bom, né? Ah, dura lá o que. Se pontinha para comer, se pontinha. Vamos comer, se pontinha. Corta o texto, está para aí, está já.